Oi, pessoal. Quero agradecer a vocês que estão assistindo o canal. Obrigado e espero que vocês estejam gostando das dicas. E se inscreva no canal, pessoal, e se puder, dá um curtir aí para nós. Viu, pessoal? A dica de hoje é de um caldo de abóbora. Vocês vão pegar, pessoal, a abóbora e vai cortar ela e vai colocar numa panela e vai deixar ferver. Até ficar molinha, pessoal. Depois que ficar molinha derretendo, você reserva ela. Aí vocês vão pegar, pessoal. Eu vou fazer hoje com peito de frango. Aí vocês pegam um pouco de peito de frango, tempera ele. Eu tempero antes, pessoal, para deixar ele curtir bem. Aí pega, coloca ele numa panela e deixa ele dar uma fritadinha. Aí vocês pegam e desliga. Aí quando esfriar o caldo da abóbora e o peito de frango, aí vocês vão no liquidificador, pessoal, e vão bater. Bate tudo, o caldo com peito de frango. Aí depois que ele tiver bem batidinho, pessoal, vocês pegam uma panela, né, qualquer panela. Aí vocês vão pegar cebola e alho. Eu coloco três cabecinhas de alho, pessoal, porque eu adoro o alho. Aí vocês pegam, deixa fritar. Quando estiver fritando bem a cebola e o alho estiver douradinho, aí vocês vão pegar esse caldo. Vão jogar na panela. Aí deixa dar uma fervida, pessoal. Depois que ferver, vocês desliga e aguarde. Pessoal, ó, é daqui. Eu vou fazer aqui passo a passo e depois eu vou mostrar para vocês o final, tá bom, pessoal? Aguardem aí, pessoal, que eu já volto, tá? Fui. Pessoal, voltei aqui com caldo já feito. Aqui, pessoal, que delícia de caldo, pessoal. Agora nesse friozinho, você tomando esse caldinho. Nossa, que delícia! Caldo de abóbora, pessoal. E a receita eu vou passar tudo na descrição aí do canal. Então, pessoal, espero que vocês estejam gostando. Curte aí para acompanhar o caldo, ó, um pãozinho, quem gosta, né, pessoal? Então, pessoal, curte aí, compartilha. Espero que vocês gostem. Vai vir muitas dicas bacanas aí para vocês. E por enquanto é só, tá, pessoal? Fui!